senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM. Aí vocês falam, ué, cadê a mecânica? Não, BDM? Cadê a mecânica então? Onde que o Neto está dessa vez? Pessoal, como vocês viram, eu estou num posto de combustível a 50 quilômetros de Sinop. Vamos ver exatamente a quilometragem que eu estou. 52.3. Essa estrada aí, ó, tá passando aquela bandeira antosa lá, ó, aquela bandeirante Defender lá, Land Rover. Olha lá, bandeirante Land Rover lá, ó, coincidente. Aquela BR-63 sentido Cuiabá. Se a gente for embora reto aí, mais 450 quilômetros, nós chegamos em Cuiabá. Eu vim testar a caminhonete Hilux branca. E mexeu na bomba de alta pressão. A bomba que era ali, ó. E essa bomba aqui, ó. Tá, aí ela lá. Instalou a bomba. A bomba não tinha pressão nenhuma. Esse carro aqui é interessante, pessoal. O cachorro mordeu o ABS e arrebentou o cabo do ABS. A partir disso, andou 300 metros e queimou essa bomba aí. Tem alguma coisa a ver? Olha, particularmente eu acho que não. Foi uma coincidência, mas é um fato, né? O motor, como eu já expliquei para vocês em outros vídeos de teste rodoviário, ele está no auge dele. Quando o motor chega nesse ponto que está este exemplo aqui, ele não passa disso mais. Não importa quantos quilômetros você ande, ele continuará assim. Porque o motor é um mecanismo que é feito para chegar num ponto de trabalho, de temperatura, pressão, calor e produção de energia, e não passar mais daquilo, porque se ele ficar oscilando, ele estraga. Por isso que tem esses caminhão brutão aí, ó, que anda o mundo inteiro, o motor anda 1 milhão de quilômetros, porque o motor, ele chega num ponto e trabalha sempre daquela maneira. Então a caminhonete se comportou muito bem, desempenho ótimo, não se deu nenhuma luz, nada. Quando deu problema na bomba, acendeu toda a luz do painel. Quando deu problema na bomba, acendeu luz do painel, luz da injeção, luz da... várias luzes. Veio no guincho, o cachorro mordeu, arrebentou o cabo. Eu falei pra ele onde era o defeito, que ele mandou a foto pra mim do painel do carro. Botei o defeito, ele mesmo soldou o fio lá. Depois que ele soldou o fio, o carro andou 300 metros, apagou e não ligou mais. Botou no guincho, trouxe aqui, a gente mexeu, trabalhou em cima, descobriu que foi a bomba, que não tinha pressão nenhuma de combustível. Foi feito serviço na bomba, instalada novamente. Os bicos são novos, o carro está pronto. Acredito que em excelente estado, pessoal. Excelente estado. Resolveu o problema. Novamente faço a observação. Tem a ver com o problema do ABS? Difícil afirmar. Essa Hilux aqui, ó, é a 17. Significa o quê? Que ela é a completona. Controle de estabilidade, controle de tração, tudo. E essa parte de tecnologia embarcada, elas estão interligadas da rede CAN. Será que um curto que deu no ABS refletiu na bomba por algum motivo? Realmente difícil afirmar que sim ou que não, mas o fato é que logo após o curto do ABS queimou a bomba, que até então estava muito boa. Mas é isso aí. Então vamos embora, seguir agora de volta para a oficina. E como vocês viram aí na vinheta de abertura, pessoal, eu não sei se eu vou conseguir para fazer mais vídeos hoje, que graças a Deus tá lotado, pessoal. Não tem espaço para nada cá. Beleza? Tamo junto. Aquele abraço. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço! É isso aí, turma!
Estamos chegando aqui na oficina Águia Automecânica com a caminhonete que eu testei. Dá uma olhada aí, pessoal, como que tá lotado. Não tem espaço para nada. 95,3 km. Eu andei com ela no total. Beleza? É isso aí. Então, turma, aquela Triton vermelha, o defeito dela tá aqui, ó. Módulo do ABS, não tá dando freio. E aí vai tá sendo trocado aqui o módulo do ABS e o cilindro mestre de freio. Essa peça aí sem a tampa, tá vendo? Cilindro mestre de freio, módulo do ABS. Vai ser trocado. Tá sangrando o freio ali. Aquela caminhonete branca que vocês viram, que eu fui testar. Já entreguei, acabei de entregar para o cliente. Pajero aí para amanhã. Revisão. Hilux prata pronta. Outra Hilux prata pronta, pessoal. Hoje, pessoal, não deu para gravar vídeo. Mas deixa eu... Hoje não deu para gravar um vídeo, mas eu quero contar para vocês uma história. Uma dica. Sabe quem que me ligou hoje? O presidente de uma grande autopeça. Me ligou hoje de manhã, quem ligou foi a secretária dele pra mim. Ela me ligou, pediu o telefone, falou comigo. Falou, espera um pouco, vou passar pro senhor fulano de tal. O senhor fulano de tal teve toda aquela indumentária, certinho, bonitinho, pessoal. Musiquinha, secretária muito educada, ele passou com a vozona, muito animadão, e tal e coisa, e coisa e tal. Aqui até moto nós estamos mexendo agora aí, ó, Harley dele. Aí... deixa eu vir pra cá pra conversar com vocês. Aí, pessoal, o cara ligou pra mim, começou a falar comigo, começou a conversar e tal. É, porque eu tô vendo seu vídeo no YouTube aí, seu canal. Canal muito bom, canal diferenciado. E gravou meu canal. Falei, vixe Maria, eu sou o próprio Steven Spielberg. Eu sou o terceiro irmão dos irmãos Russo, né? Anthony e Joey Russo, que foram os diretores de Vingadores Ultimato. Eu acho que meu nome vai ser agora Neto Russo. O que vocês acham? De tanto que ele falou bem do canal. Qual que era o objetivo dele? Queria patrocinar o canal. Oh, beleza, pessoal. Eu ainda não sei bem exatamente quanto que é os minutos. Quanto que é os minutos de YouTube pra gente vender. Aí ele pegou e falou, não, aqui eu tenho uma tabela, eu vou mostrar pra vocês. Resumindo, pessoal, depois de toda essa pataquada, ele falou assim, ó, mas veja bem, você precisa depositar para mim uma taxa de contrato de R$2.397,49. Falei, como é que é? Não, a taxa de contrato aqui na empresa temos essa norma, a taxa de contrato dos associados, você vai ser um associado nosso, não sei o que, da marketing, blá, blá, blá. Falei, ô, rapaz, quanto que é o contrato meu com vocês aí? Ah, não sei, não sei. Falei, faz o seguinte, pega o meu primeiro contrato aí, você me manda os dados da empresa de vocês, eu vou fazer um cadastro aqui para ver se eu aprovo. Se eu aprovar, eu mando os meus dados para vocês, aí vocês fazem meu contrato, meu cadastro aí, manda o contrato. Se ele for de R$10.000, beleza, você tira esses R$2.394,49, você tira dos R$10.000, beleza? Não, não podemos, temos que fazer primeiro a taxa de contrato para segurar a vaga e não sei o que mais. Eu falei, não, meu patrão, faz o seguinte... Quer fazer comigo? Você tira esse valor do que você vai me repassar no primeiro mês, beleza? Senão eu tô fora. Não, mas vai perder essa oportunidade? Vou perder essa oportunidade. Muito obrigado pela sua atenção. E desliguei. Ele continuou insistindo e eu desliguei. E botei até no modo avião e não quis atender. Um telefone 016, se eu não me engano. Pessoal, claro que não era presidente de autopeça coisíssima nenhuma. Era uma pessoa... que viu o vídeo, o canal no YouTube, tá vendo que o canal é novo, tá incipiente, como dizem, né, tá novinho, o feedback tá positivo, ele quis dar um golpe em mim, morder R$2.360, meu suado dinheirinho. O que eu quero dizer com isso, pessoal? Nenhum
serviço você pode pagar para trabalhar? Nenhum. Se você tiver que pagar para trabalhar, tá errado. Você está invertendo a ordem natural das coisas. Isso é bíblico, você trabalha e recebe. E não você paga para trabalhar. Quer ver outro exemplo de picaretagem que tem aí muito? Telex Free. Que teve, né? Mas tem bastante com outros nomes aí. Não vou falar. Telex Free já provou que era pirâmide. Mas tem várias outras pirâmides aí com produtos de limpeza, de beleza, cosméticos. Plastiquinho para botar em casa, vasilhas de plástico, coisas do tipo. Que é tudo pirâmide, pessoal. Só muda o nome. Cuidado. Então, galera, por melhor que seja a oferta, por melhor que seja aquilo que o cara te oferecendo, não entra, aqui não é verdadeiro. Quando você recebe umas mensagens aí de empréstimos de 100 mil, paga 100 vezes de 1.200. Só que para isso você tem que colocar um depósito de 10% do valor que você quer de empréstimo na conta da financeira, para depois pegar. Gente, pelo amor de Deus, não entra nessa, gente. Coisa de Deus não é assim, não funciona assim. E se um dia você fazer algum negócio de carro, de comprar uma casa, um terreno, um carro, fazer qualquer tipo de negócio, o cara fala assim, ó, tem que ser hoje, também não é de Deus, pessoal. Porque o que é seu vai esperar o tempo, o seu tempo para se realizar, vai ficar assim. O que é seu, que o Edom, o bicho não come. Beleza? É isso que eu queria falar para vocês hoje. Como vocês viram, não teve muito vídeo de carro, graças a Deus, muito movimento. Mas a dica de ouro não pode parar. Você gosta do nosso conteúdo? Tá gostando do nosso canal? Clica aí no joinha, dá aquele like, se inscreva no canal, compartilha suas redes sociais. Beleza, pessoal? Então, é isso aí. Bora lá e tamo junto. Aquele abraço. Falou, falou, falou.